olhar, né? Isso, por... Bora. Então vá, pedi de muitas famílias, babe, they request this song so much for us to react. So, eles pediram bem esse Rock Dangerous do coisa. Mano, o Major M... Yeah, nah, Major, this guy, Major RD, we reacted to this one, 60k. You remember. Yeah. Ele comentou o nosso vídeo. Ele tem uma vibe bem diferenciada, mano. E ele entrou lá no coisa, na Cypher. Ele entrou na Cypher, já comentou o vídeo. Eu lembro desse gajo, o Major. Major RD, Mas o Xamã é aquela barra. Xamã é top, mano. Não, nunca estou a desmerecer, mano. Xamã é mau. Mas pronto, estamos aqui a se focar no Major RD. Vamos ver, mano. Dizem que é rock, mano. Rock, isso é uma boa vibe, mano. Deixa eu ver. Rock Danger. Esse cara é muito engraçado, mano. O que ele faz mesmo? Agora, mas meu pinto bem. Eu não sei quem que é João. Nem porque ele está mostrando a like a dica, baby. Que ela tá vendo que está tocando. E ela sabe quem tá tocando. Meu pinto tá de toca, mas sabe que tá tocando. Se pagar meu sonho, não canta meu cano. Pois é, tu te toca no quarto. Tava lembrando, tipo. Love, look at the beat there. Ele é mulher, é! E se o furo pirar fazer um mal? Vou mandar mais já um mês assim, já tá chateado! Não, Torres, respeitado. Quem é esse gajo? Acho que é ele. Esse é Yami. Mano, como é que isso eu não meti no meu mambo, mano? O Xamã tá aí, mano. Mano, não, está top, mano. Eu queria ser cantor de rock, mas no rock eu não posso ser. Sexta-feira na minha guitarra, ela de graça, meu papo de estresse. Love, não tem. There's no love. We only. West Coast kill enemies. Ela já fumou no Genesis. Resident e Resident. Michael Jordan, fila Kennedy. Fuso pra mim de Kenny. Eu fui tipo West Kenny. Comedor de fila de PM. Fumador de Mary Jane. A vida não tá fácil, né? Tipo
Não, esse gajo canta muito, mas olha RD, mano. Foda-se. É esse, mano. Mas olha RD, mano. Nah, bro, that was. Tás a ver, mano? Tás a ver, mano? Shit, this is what we need. This is what we need, that's it. Oh, man, it's going to my playlist. Nice. It's going to my gym playlist. That's what I'm saying. If you go to the gym, yeah, what's the coming? We okay, but we're stuck on the concert. We're just trying to work well. Let's see. Me and Bruno, we're just trying to work. You don't work well. Yeah. Don't ever say that. What's that? Bro, we're saying this in a concert. You gonna? Yeah. You're gonna be like sweating and shit. Yeah. mas é fixe, porque é diferente, mano. Eu curti, mano. Tipo, eles trouxeram mesmo. Esquece, mano. Esquece, muito boa. Vou mesmo pesquisar mais. E tipo, o que eu gostei bem dessa cena é que eles fizeram, tipo, a essência do rock na voz e não no beat. Tá a ver? Ui, tá muito fixe. Não, tá top, sim senhora, mano. Oh, do 10, mano. I'm giving a 10. 10 out of 10. It's a little bit. Bagulho é sexo! Bagulho é sexo! Não, Giovanni, gostaste? Giovanni, o Giovanni é uma pessoa muito difícil de fazer gostar de coisas. Se ele gostou, mano. Isso ao vivo, eu tenho que cantar isso ao vivo. Isso ao vivo. Lá, a cena que fui é que eles tipo. Yeah. They bring like Denzel Curry vibes, yeah. Because it's like exactly different thing. Curry, yeah. Da maneira que eles todos entraram they all were good though. So yeah, vocês sabem, deixem aí nos comentários, vocês estão a gostar, né? É isso, tem que pagar também aí, vamos já seguir já os caras, tá bom, vá. Mano, só é bom, isso aí é 2 minutos.